E aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Já deixa o like aqui, ó. Já deixa o like aí pra ajudar a gente. E se inscreve no canal que ajuda muito, porque hoje no vídeo a gente vai mostrar pra vocês o resultado da chocadeira aqui que a gente colocou. Chocar alguns ovos. Eu postei alguns dias atrás o vídeo mostrando aqui como botar um ovo de que tava na geladeira pra chocar. E aqui vocês vão ver o resultado que dá. Assim sendo colocado da maneira correta. Se você não viu o vídeo, vai aparecer no final aí. Vai aparecer no final o vídeo, lá no finalzinho. Então assiste até o final para você ver. E também vai aparecer o vídeo que eu botei esses ovos para chocar. Beleza? E tá aqui, ó, o resultado. Vou abrir aqui para vocês verem, ó. Abrir para vocês verem. As codorninhas e os pintinhos nascendo aqui, ó, juntos. Olha só. Nasceu muito bem, nasceu muito bem. Eu identifiquei um problema que não permitiu que nascesse todos os ovos, que foi o seguinte: o virador, ele tem espaço diferente dessa chocadeira. Então, o ovo muito grande agarrava e não deixava nascer. Quando a gente fica pulando aqui, meu Deus do céu, não deixava o ovo virar por igual. Esse foi um problema que fez com que os ovos não nascessem todos. Essa chocadeira minha, que ela é de lâmpada, ó. Ela é de lâmpada, tem duas lâmpadas, a ventoinha, termostato digital e tudo mais. Ela deu um resultado muito interessante, nunca tinha chocado nela, mas deu um resultado muito satisfatório. Olha o tamanho dos pintinhos, ó. Esse aqui, ó, são filhos do Espartaco. Esses pintinhos são filhos do Espartaco, ó. Deu um resultado bem legal. As aves aqui eu acho que vai dar um tamanho bem legal, ó. O pescoço pelado aqui, ó. Bem grandão também, ó. Ó. Bem bonito. E tem mais ovos nascendo, tipo esse aqui, ó. Tá nascendo ainda. Tá vendo? E as codorninhas que nasceram aí, as codorninhas aqui da criação, essas codorninhas. Beleza? Vou botar junto com as outras codorninhas que nasceram na outra chocadeira. Meu Deus, peraí. Nasceram na outra chocadeira ali na luz, pra gente deixar elas juntas. As codorninhas são muito, muito curiosas, fica aqui querendo aparecer. Mas então, olha só. Tem muito ovo ali lá atrás pra nascer, que não é pra data que eu tô filmando o vídeo, entendeu? Porém, eu vou colocar na galinha porque hoje vai faltar energia aqui em casa. O pessoal da elétrica que mexe nos postes da eletricidade aqui vão ter que desligar a energia porque vão ter que fazer um negócio. Então eu vou ter que pegar esses ovos, tirar todos aqui e botar na galinha pra gente estar tá mexendo, pra estar. Tá terminando a eclosão. Mas os pintinhos nasceram bem. Nasceu um pele preta lá atrás. Ó. Você consegue ver daqui? Ó. Tá mostrando pra vocês. Cadê ele? Ele ali, ó. Cadê? Meu Deus. Saio! Tem um galo aqui na frente. Vai lá atrás lá. Ó, o pele pretinho, ó. Igualzinho o pai dele. A pele pretinha. É isso aí, ó. Só queria mostrar pra vocês. Eu vou fazer um vitiranjo aqui. Não dá pra fazer agora porque eu tô com a mão ocupada, então vou arrumar direitinho pra fazer um vídeo pra vocês. Provavelmente esse vídeo sai amanhã, beleza? Se você quer continuar assistindo nossos vídeos, deixe seu like, vai chegar uma chocadeira nova pra gente, entendeu? Uma chocadeira que a gente vai estar trabalhando com ela e revendendo ela. Só entrar em contato com a gente que você pode adquirir a chocadeira como a gente vai ter, beleza? É 90% de eclosão que a chocadeira dá pra ovos galados, excelente qualidade, entendeu? E adquirindo com a gente, você tem desconto especial nas 10 primeiras vendidas, ok? Meu nome é Tati Pessoas, foi mais um vídeo aqui do canal. Pra acompanhar as novidades, se inscreve, deixa o like, segue a gente no Instagram. Primeiro aqui na descrição que sai muita coisa legal lá, ok? Valeu, falou e fui. Tchau.